Esse é mais um guia de sobrevivência gastronômica hoje em São Paulo. Eu vou mostrar pra vocês um lugar pra comer bem pertinho da Paulista e tomar um cafezão da manhã trimassa. Vamos lá. Um oferecimento Delivery Munch, o nosso aplicativo de pedido de comida. Aqui em São Paulo tem vários desses cafés, assim, tudo muito parecido, assim, com os leginhos até o teto e tal, assim, e tem sempre o cafezinho. Já vem adoçado, não tem como escolher. Eles geralmente são super baratos. É só tu olhar pelo style do lugar que tu vai ver que é baratinho. Esse aqui fica uma quadra, duas quadras da Paulista, então é uma barbada. Tá ali achando que só vai encontrar coisa cara, tá achando um monte de coisa barata, muito legal. E eu fiz um café da manhã meio louco aqui, perto do meio-dia já até. Peguei um café com leite e uma coxinha, né? Que é pra me alimentar, né? Olha o sushi aí, meu. Isso aqui não vai precisar almoçar tão cedo. Puta pão de queijo. Crocantezinho por fora, fofinho por dentro, uma delícia. Gente, queria que vocês dissessem, sei lá, vocês acham que isso é muito alguém se comer uma coxinha e um pão de queijo e um café no café da manhã. Comenta aí, tá demais, né? É que eles têm uns PF muito massa aqui pro almoço, tipo 17, 16 pilas, assim, com bifão, assim, tem várias opções de carne. Um lugar muito bacana, tem atendimento muito bom, vale muito a pena. Tem mais alguma dica de lugar em São Paulo aí que quer me dar pra aproveitar o tempo que eu tô aqui? Comenta aqui embaixo. Pra quem não sabe, a gente foi o ganhador da batalha dos cozinheiros lá. Então valeu muito o torcido de vocês, vocês foram muito foda. Se não fosse vocês, a gente não tinha ganhado. Então, continua seguindo o canal, mostra pra todo mundo, pra mostrar que a gente tem um monte de coisa divertida aqui pra ver. E até semana que vem, continua se inscrevendo no canal, compartilha o vídeo com seus amigos, e até semana que vem tem de novo. Baixe o aplicativo ou acesse o site, deliverymunch.com.br.